Parte 1. Técnico. O primeiro putrefato. Durante o curso de formação de técnico em perícias, fazíamos uma carga horária de 12 horas. Iniciávamos às 8 horas e ficávamos até às 20 horas. Naquele plantão, eu estava chateado porque era quinta-feira e eu perderia o meu jogo de futebol que ocorria semanalmente às 20 horas. Foi quando ouvi a caminhonete da remoção chegando na garagem e um dos técnicos anunciando: chegou um podrão. A caminhonete da remoção fazia parte da seção responsável pelo recolhimento dos cadáveres nos locais de crime. Alguns técnicos mais antigos que estavam nos instruindo fizeram uma careta. Podrão é o apelido para corpo putrefato. Aquele que emite os odores mais marcantes. Era um cadáver de uma pessoa que havia sido encontrada aproximadamente 10 dias depois da morte ter ocorrido. Possuía todos aqueles aspectos típicos de corpos putrefatos no ápice da fase gasosa, efizematosa. Cadáver com aspecto gigantesco, de coloração enegrecida, em posição de lutador. Projeção dos olhos e da língua, abdômen distendido e partes da pele se desgrudando. Para fins didáticos, podemos dividir a putrefação em quatro fases ou períodos: coloração, efizema, coliquação e esqueletização. Fase de coloração. Começa com a chamada mancha verde abdominal, que se forma primeiro na fossa ilíaca direita por causa da proximidade do seco com a pele. O gás sulfídrico produzido pelas bactérias difundem-se pelos tecidos e se combina com a hemoglobina, formando a sulfohemoglobina ou sulfometemoglobina, que tem cor verde. Há quem define que a cor verde depende de prévia transformação da hemoglobina em biliverdina, que seria modificada pela ação do gás sulfídrico. Aparece em cerca de 18 a 24 horas após a morte, nos meses do nosso verão, e pode só aparecer depois de 36 a 48 horas em nosso inverno, desde que o corpo não fique sob ação direta do sol nem esteja agasalhado. Com o passar do tempo, a cor verde espalha-se por todo o abdômen, tórax, cabeça e membros. Fase de efizema, também chamada de período gasoso, resulta do aumento progressivo e rápido da produção dos gases pela flora saprófita, agora já disseminada por todos os tecidos. O máximo da intensidade pode ser atingido antes de uma semana, sempre na dependência da temperatura e umidade do ambiente. A decomposição proteica é máxima durante esse período, com grande desprendimento de compostos nitrogenados de odor repulsivo. Fase de coliquação é aquela em que se dá a deliquescência geral dos tecidos, com o desaparecimento paulatino do efizema e grandes perdas líquidas. Inicia-se cerca de 3 semanas após a morte. Sua duração é extremamente variável conforme as condições ambientais. Fase de esqueletização é o resultado final do processo destrutivo do cadáver, qualquer que seja o ambiente. Pelo que foi exposto anteriormente, pode-se concluir que o tempo necessário para a esqueletização é extremamente variável conforme as condições climáticas e do ambiente, ar livre, solo ou água. Percebi que houve uma pequena hesitação tanto na equipe de instrutores como entre os alunos. Falei com meu instrutor, me propondo a realizar a necrópsia caso eu pudesse sair logo que a terminasse, mesmo que fosse antes das 20 horas. Vi que era próximo das 18 e calculei que poderia fazer aquela necrópsia e, se aceitassem minha proposta, sair a tempo de comparecer no jogo. Prontamente aceitaram sem nem questionar. Coloquei todo o EPI necessário,
luvas de borracha, luvas de tecido, máscara cirúrgica, óculos e avental. E iniciei o exame. O que vem a seguir talvez seja um pouco sensível para algumas pessoas, por isso recomendo cautela na leitura. Manipulei o cadáver de forma a poder iniciar os procedimentos. Empurra aqui, ajeita ali, puxa para cá. Cada vez que o segurava, partes da pele se soltavam e ficavam grudadas nas minhas luvas. Em uma dessas movimentações, ocorreu o que chamamos de morto que fala. Os gases da putrefação de dentro do cadáver movimentaram-se e alguns deles conseguiram sair pela boca. Talvez o ar na saída tenha batido nas cordas vocais e produziu um som gutural que me fez gelar a espinha. O médico legista nem se abalou, apenas pediu que eu iniciasse o exame. Pude ouvir alguns colegas próximos rindo da situação. Iniciei a incisão linear na base do pescoço e fui seguindo na linha sagital mediana. O cheiro estava um pouco forte, mas dava para aguentar. Porém, quando passei a região torácica e comecei a abrir o abdômen, senhoras e senhores, faltam-me palavras para descrever o que senti. O abdômen distendido é causado pelos gases da putrefação. Logo, quando procedi à incisão naquela área, uma lufada de ar nauseabundo saiu do cadáver diretamente para as minhas vias respiratórias. Parei por alguns segundos e comecei a questionar se aquela tinha sido a minha melhor decisão. Recompus-me e continuei firme com o bisturi contra a pele do cadáver até acabar a incisão próximo da região pubiana. Achei que a situação não poderia piorar. Lé do engano. Com o abdômen totalmente aberto, os gases agora estavam livres para preencher todo o espaço da sala de necrópsia e livremente penetrar nas minhas narinas, boca e se impregnar em qualquer superfície. Os colegas que acompanhavam o exame se retiraram, ficando apenas eu e o médico legista. Novamente voltei a questionar minhas escolhas de vida, não só as mais recentes, mas todas que me fizeram chegar até ali. Eu já não conseguia mais respirar pelo nariz, pois o cheiro era terrivelmente forte. Comecei a respirar pela boca e as consequências disso eu entenderia somente depois. Segui firme no exame, porém não tinha muito o que se ver. Os órgãos estavam todos aderidos, não havia nenhum material que pudesse ser coletado. Fomos para o exame da cabeça. Não sei se eu já estava anestesiado com o cheiro, mas a abertura craniana não foi tão traumática quanto a abdominal. Porém, eu continuava sem conseguir respirar pelo nariz. A título de esclarecimento, a máscara utilizada era uma do tipo cirúrgica comum, que não tem nenhum tipo de filtro para evitar odores. A falta de material ideal é uma constante no serviço público. Terminada a inspeção das cavidades craniana, torácica e abdominal, chegou a hora de costurar e fechar tudo. Alguns colegas mais habilidosos conseguem fazer essa tarefa de forma veloz, o que não era o meu caso, ainda mais com aquele odor me fazendo companhia. Finalizada a tarefa, tirei meus equipamentos e percebi que faltava pouco mais de 15 minutos para as 20 horas. Toda aquela árdua tarefa para ganhar menos de 20 minutos foi um preço elevado, mas era o que eu tinha e tratei de sair o mais rápido possível. Cheguei na quadra do jogo às 20 horas em ponto, tempo suficiente para colocar uma bermuda e as chuteiras, ou seja, acabei decidindo por utilizar a mesma camiseta que eu vestia durante a necrópsia. Resultado, foi o dia que eu mais fiz gol na minha vida, pois ninguém queria me marcar devido ao odor de carne podre que estava não só na minha camiseta, mas também nos meus cabelos.
Como eu estava anestesiado com o cheiro, não o sentia mais e, por isso, não entendia por que ninguém queria ficar perto de mim. 2 dias depois, eu ainda sentia o gosto do cadáver putrefato na saliva devido à minha opção por respirar pela boca ao não conseguir mais pelo nariz. Tentei de tudo para tirar o cheiro. Quando mordia um sanduíche, parecia que estava mordendo o próprio cadáver. Em uma tentativa desesperada, tentei fazer um bochecho com detergente líquido de lava-louça, o que obviamente não foi uma boa ideia, pois não só não removeu o gosto, como me premiou com uma leve queimadura química. Certa vez, alguém deu a dica do Vic Vaporub, passar um pouco do produto sob o nariz de modo a disfarçar o cheiro. Não acredite nisso, não funciona. No início, até ajuda um pouco, mas o produto serve para facilitar a respiração, de modo que, em pouco tempo, você respirará melhor e, consequentemente, sentirá cheiro de forma mais eficiente. Ter as narinas descongestionadas durante uma necrópsia de cadáver putrefato não é exatamente muito agradável.